Calma, calma. Não sai da notícia ainda não. Para você que ficou até aqui, eu quero fazer um pedido muito especial para você. Aqui na nossa NPTV, o seu compartilhamento das notícias que você vê aqui, assiste aqui, é muito importante. É por isso que a gente está 24 horas por dia de plantão, trazendo para você a informação que realmente interessa para você, para o seu dia a dia. Notícias que acontecem em Santo Antônio da Platina, na nossa base, o Norte Pioneiro, no estado do Paraná, no Brasil e no mundo, o que é destaque, a gente sempre traz para você aqui, tá? Então eu queria pedir para você, por gentileza, clicar no botãozinho de compartilhar somente uma vez na sua timeline e você vai ajudar a gente demais a trazer mais qualidade, mais notícias, plantões ao vivo, aonde a notícia acontecer, tá bom? Um grande abraço a todos e até logo!